Бой начинается! Взлет произвел. Давайте просто сделаем это. So I'm still getting gas in here going. Não seja por isso. Истребитель взлет произвел. Продолжаю движение. Concentrate fire on the target. Истребитель взлет произвел. Захожу на линию атаки. По нам ведут огонь. Атакован.
продолжает движение. O que essas duas bestas estão fazendo, caralho? Concentrate fire on the enemy warship. Well done, Commander.
Автопилот выключен. Продолжаю движение. Начинаю атаку. Торпеды слева по борту. Торпеды слева по борту. Торпеды слева по борту. Большая пробоина. Быстро набираем воду. Истребитель взлет произвел. Взлет произвел. All stations requesting fire on the designated target. Взлет произвел. Активирован автопилот. Истребитель уничтожен.
Com ele. Beleza. Vai ser moleza fazer isso. E outro relic. Dá pra jogar não, Helena, mas acho que você foi pro saco.
alguém. Sem vergonha.
De novo! Vai pegar na montanha. Só que acho que pegou ele um pouquinho pra lá. Ele pegou de lado aqui, fodeu. Nossa, aqui acostumou com aquela outra, né? É, que nem a gente fazia com os gatos, né? Só que essa escada que fazer aqui, e essa luz é um pouquinho maior. É. Afinal de contas... Agora, como entre três cachorros, come? É. É, um come e o outro vai comer porque o anterior não é pra comer. Bom, eu não acordei ainda, né? Não. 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 Eu acordei ainda, então não avisei que hora que eu chego, né? Eu deixaria de lá uma hora. Ah, é? É. Eu não sei se confirmar, mas vai ficar uma hora. Se não for uma hora, eu vou.
Ah, então vai chegar aqui às 6 horas da tarde. Nossa. A uma? Vai chegar às 6. Por quê? Lotado. Tá? Seis da tarde, pouco. Seis da tarde, pouco. A previsão chega em 4h20. Aham, tá. Em que planeta? Tá aqui. Previsão? Tá, eu tô, a pergunta é em que planeta que ela tá? Porque, sinceramente, acho que não é por aqui, viu? Já que não sabe que sábado o pessoal vai descer tudinho. Ainda mais que muitas mães estão por aqui, né? E eu não tô falando das locais. Tá, pra você botar, né? Uhum. Tá. Ovo? For, faz a conta de 10% em cima de tudo. Ela não pediu dois? Foi. Acrescenta R$200. Você que sabe? É, eu acho que muito, né? Você e ela. Não sei se ela tá precisando de 2 mil. É. Mas a gente tá pagando 1.200 todo mês. Não, eu não falei 200 todo mês, cacete. Eu falei, pega o todo. Ah, tá. Tá. Acrescenta 10% e divide depois. Ah, tá. Não, 10% ao mês, tá louco? É isso, eu ao mês eu tô. Aí eu tô. Não, não é nem que eu tô roubando, aí eu tô sendo agiota mesmo, na cara dura, né? Porque esse é o detalhe, a 10% por cada parcela, puta que pariu. Aí divido pra você em 12, 10% ao mês, tudo bem? Caralho. Operação bateria retirada. Chamando a atenção de todo mundo aqui e eles não se tocaram que eu tô dando kit meio mundo aqui. Ai, cacete. Concentrate fire on a designated target.
Resolveu criar, dar sinal de vida, né? Morreu o gerente? Os comerciantes aqui agora onde a gente visita morre? Eita porra! Olha, não é ruim não, viu? É doce, não? Café com... Ué, a gente não come café com pão, com geleia? É, pão com geleia? É a mesma coisa. Não fala assim não. Já que é pra ser os 170, os 270, que seja os 270. Não, mas não tem. O cara me falou, ao invés de falar isso, a gente fala que venha tudo logo de uma vez. Thank you.
Tava um cara agora um pouco me xingando no jogo, né? Aliás, me xingando, me zoando, né? Ah, manda mais avião pra me matar. Eu falei, beleza, eu não tenho problema. Aqui é um jogo em equipe. É, se eu não matar você, os meus amigos matam. Aí ele, é, provavelmente. Acaba de falar isso, um torpedo do Shimakaze do meu time acerta ele e ele explode. Aí eu coloquei, BUM! Pra que o cara ficou pulando de raiva? Aí no final, pra acabar com a discussão logo, eu falei, coloquei pra ele assim, olha, na boa, mortos não falam. Ah, o cara ficou pulando de raiva, eu já não respondi mais também, né? Ah, droga! Você tá aí, mata mosca? Aham. Vice e chato com este barco. Novidade, agora que você percebeu? É bom ser chato. Quando a gente é chato com os outros. Porque não fuja, seja meu amigo, fique quietinho parado aí recebendo meus presentes, é Natal. Ah, mataram ele. Mas vice e chato demais, joga muito. Que nada. O Alex pega eu e coloca no bolso, velho. Vou ter que dar uma volta pela outra ilha, porque essa daqui já perdi o ponto de virar aqui, senão eu vou encalhar. E eu não quero. Mas ele ruta muito e morre rápido. É. KKKK. Nossa, só não afundo aquele Salen ali porque ele é do meu time. Ah, só tem dois. É. Bom, você vê, é só você, velho. E vira. Bora.
cara joga. Tô esperando os caras matar o CV, porque eu tô longe pra cacete do CV. Não chego nele nem a pau. Beleza? Opa, container. Vamos ver o que, que veio no container. Primeiro coleto o primeiro e depois aí eu abro o outro. Bom, tá cash. Tranquilo. Mais 500 XP pra me deixar mais perto do Azuma. Enquanto isso, o Rick come poeira. Oh, droga, ainda tem que abrir outro container, saco. Tá, vejamos o que que veio. Vladivostok? Tomara. Ah, veio! Decidi uma coisa. O quê? Atrás do GK. Ah, ele é legal, cara. O cara que falar que ele é ruim é um ponto. Ele é um puta do navio, cara. E é mais divertido ainda quando a gente tá com o Harukubo contra ele. O Rick tá jogando também. É, acabei de mandar convite pra ele, mas acho que ele deve estar jogando dentro do escritório. Se for assim, esquece. Quando ele tá jogando a partir de lá, é aquela história. O cliente liga, ele abandona o jogo e vai atender o cliente. E não tá errado. Pelo jeito você se deu bem com o Zal, hein? Você viu isso? Thank you.
Voltei. Opa! Você viu como é que tá a disposição dos times? 5 Yamato no jogo. Classificatória lá, as cap do epicentro serão independentes uma da outra, viu? Atacando o DD, vai ser moleza. Biquinho. Passa por sobre a ilha. Putz, esse Yamato. Yamato, você vai levar no buraco. Em 3, 2, 1. Acertei, mas não levei. Isso.
Esperar ele carregar. Já já pego ele de novo. Ah! Apareceu, né? Apareceu a Margarida. Não sei não, mas eu acho que o Degober vai levar a torpedo. Vai minha... chegar, né? Ah, ele brecou, pela puta. Putz, eu ia dizer a minha cara de preocupado que ele vai afundar. O mosca mandou presente pra mim. O detalhe é que eu tô angulado pra ele. Então ele também me deixar aquele calamento mais pesado na pele. Só que eu tenho que ter uma pequena pista. Ai, Amato. É super comida. Errou! Funciona muito bem. Até porque é, acho que a gente tá adicionando o almoço, né? Droga. Você acredita que eu tô acertando o cara e não tá dando dano? Vamos ver se eu pego agora o miolo dele. Errou! O infeliz parou, olha! Ah, infeliz! Se carregar, você tá ferrado! Tá mais perto agora com a mudança de alvo. Você vai se ferrar. Ah, 21? 21 e caindo? Vai ser interessante isso. Você acelerou, né? Se ferrou. Se lascou. Vai tomar torpedo. Ou não. Ele não atirou no Yamato mais próximo. Ele atirou no Yamato mais longe. E na boa não vai acertar nenhum. Nosso time tá levando um vareio, cara. Acertei a bunda do Yamato, droga. Ah, agora não tem muito o que fazer. Tá no mano a mano essa porcaria. Só que se carregar essa porcaria lá. Vou te catar de lado, Yamato. Tchau. Não
não falei? E vou te catar de lado de novo. Ah, tá virando os canhão pra mim agora, né? Torpedo no Yamato. O Yamato ali vai tomar um torpedo poderoso. Sem contar que vai tomar ainda tirinhos de Yamato. O torpedo tirou menos que eu, caramba! Ou o torpedo errou? Eu vou ter que mirar na superestrutura dele. Direto nos canhões. Tchau, Yamato. Foi bom te conhecer. Bum. Não falei? É, eu tô tirando sarro, mas eu também tô no meio barco, né? Cadê? Quem é que tá tirando em mim? Ah, é. Soi. Yu. Eu tô no Henry que tá tirando você aí, é, mas acho que ele vai morrer agora. Não, não morreu. Mas quase. Ah, que bom, torpedo! Me ferrei. Ah, mataram antes. O Henry lá tá quase morto, viu? Bom, só sobrou você e mais um. Posso fazer isso que eu quiser, posso fazer isso com duas, 3, 4, 5. O importante é a gente chegar aqui, temos
5 centímetros, pelo menos. Aí vai uma espessura legal para o volume. Feito isso, a gente vai fazer o quê? Vai desenhar. Esse aqui é um molde mínimo, mas eu deixei lá no deixou um molde, uma folha, uma. Que foi? Abriu o leme dele. Ah, sim. Eu mandei os torpedos nele, eu não vou abrir fogo contra ele. Não tem lógica abrir fogo contra ele. Pior que meus torpedos, acho que dois deles pegam na ilha. E o resto não acerta. Tá xingando por quê, velho? Por que você tira? Porque geralmente não tem cera de casa.
Isso aqui não é uma coisa que todo mundo tem em casa, que dá um acabamento bem legal. Não, eu acho que eu atirei no que vi e vou acertar o que eu não vi. Acho que o cara do Salem agora vai começar a usar radar de vez em quando. E a Mato tá quase morto, viu? Vocês dois vão bater, como é que vai dar pra dar cobertura? Ah, os torpedos passaram pelo Kufa. Droga. Tudo bem. Droga, dei de cara com o Shima. E lá vem tiro do Yamato, que bom. E lá vem torpedo do Shima. Секторе рядом, захватываем точку.
Não é por nada não, Alabama, mas acho que você já era. Tchau. Não, tô detectado pela bosta do Shima, que droga. É hora de bater em retirada. Ah, contra o Shima aqui, tô lascado. Eu tenho uma leve impressão que acho que o outro Shima vem comigo, ou não? Não, não vem. Não. Venha no quarto grande perfeito mundo de felicidade, consagre sua ideia, participe. こちらが圧倒的に不利な状況。どうすれば？Thank you.
Thank you.
cidade dela no sala. Uhum. O cara tá reclamando do DD, é? Aquilo? Ah, usar o Fletcher, Demoné e Yamato. Não me admira ter tomado uma azul. Bom, vamos lá pro Valface. Aquele encoraçado lá no fim do mapa é o que? Um Montana? Não, um encoraçado é um cruzador, aquela porcaria. Ué, ali eu tomei foi uma chuvarada de bala, até não querer mais. Porra, mas você tá com um atraso do cão aí, hein? Aqui, acho que é bom sair daí. Nossa, o Yamato tá vindo a toda pra cá. É um Hindburgo. Ah. Mas você tá com um atraso de tanto, hein, velho. O Fletcher tá aqui também, viu? Fica esperto que o Fletcher tá por aí, viu? Bastante, viu? Alô, Fletcher. Thank you.
Eu só tô te ouvindo pela, pelo Twitch, ô Takeshi. Ah. Você não tá ouvindo no Discord? Consegui. Nossa, o Shima tá uma beleza, viu? Ser, não ser eu. Passei aqui que eu tô com um avião de foguete. Talvez eu consiga pegar o... Ah, não vou pegar o Fletcher. A fumaça dele ainda tá ativa. Torpedo no Azuma. É, eu vou mandar um foguetinho nele agora pra ele ficar feliz. Incêndio no Azuma. Aquilo acertar o Azuma já era. Vou deixar o Azuma, vai gravar torpedo meu. Acho que ele morre antes. Roubaram meu filho. Trambado, filha da. Bip. Fletcher tá por aí, cuidado que ele vai te socar torpedo no nariz, viu? De coco é bom para saúde? Ah, que droga! Lancei errado! Droga, lancei errado a bomba, os torpedos. Bom, você vê, tomou um torpedo. Ah, Jambart, dessa vez você não escapa não.
Ah, você tá recuando, é, Capitão Jabart? Não seja por isso. Te mando um presente. Tchau, Deus, mano. Tchau, nada. Nossa, a gente tá perdendo. Fazendo tudo isso, a gente tá. Putz, acabei de fazer merda. Porta-aviões detectado.
Torpedoes to starboard. Achei. Torpedoes to starboard. Ué, pode ser, ué. Você que sabe aí. Você também tá com Você também tá com Dice Now? Opa. Vou correr atrás do GK. Eu vi um vídeo que. É de tirar o chapéu, hein? É, na verdade, ele é bom pra caramba. Não. Mas tem que saber jogar. O que eu achei interessante é a secundária dele. Isso não é novidade, cara. A secundária dele é a melhor do jogo. Parece uma metralhadora, mano. Eles deram... E olha que eles deram uma nerfada, viu? Mas é igual eu falei pra um cara no jogo aí, agora de manhã. O cara tava me enchendo o saco porque tinha derrubado um monte de avião, né? Falei pra ele, olha, beleza. Mas os meus colegas de time aqui vão te matar. Aí ele, provável. Quando ele acabou de falar isso daí, o torpedo do Shima acertou ele. Aí eu só fiz pra ele, BUM! O cara ficou me xingando um tempão. E ia matar? Não, era um Z. Ah, você quer o Yamato? Não, era um Z que tava me zoando. Aí ele tomou o torpedo do Shima e eu coloquei pra ele. Bum! E a gente jogando monte? Tava o... Eu acho que era o Flávio, o Leaf, tava eu e o Aris. Ah. Aí a gente tava jogando mapa lá, que tem ilha também, né? Aí eu vi o Leaf passando, e eu saí no pelo lado de frente, né? Aí o Flávio tinha sido detectado, não sei se era, eu acho que era o Flávio, né? Tinha sido detectado e tal. Daí eu pensei assim, corri que ele ia. Ele assim, não ia dar a volta pela pedra, né? Mim, ele ia parar, porque ele sabia que eu tava ali, eu tava 8K dele. Tá. E ele tava com o Yamato, né? Foi, tá, ele não vai arriscar ir pra frente, sabendo que eu tenho torpedo, né? Ele esqueceu. Dar torpedo nele. Não é que o bicho ruxou mesmo, cara? Eu pensei que ele ia parar. Virei de lado pra ele, se pra poder soltar os torpedos, falei assim, se ele sair eu jogo os torpedos, né? Quando eu exportei ele, eu já tava de lado pra ele, ó. Ele falou, Marco, tchau. Vou dar uma desfaz... O que é que falou, pai?
devastador em você agora. Vai no... Já é, de ladinho, cara. Ah. 8 quilômetros dele. Tirou com os 3 canhões, cara, do Yamato. Você acredita que não acertou uma cidadela do tudo overtem, cara? Se você estiver muito perto e atirar um pouquinho pra cima, já era. Vai dar tudo overpen, cara. Eita, mano, eu tô bravo. Tem que fazer uma... Que é o problema... Eu falo assim, ei, mas vai fazer boa sorte agora, cara. Aí eu ia com o Ari e o Ari de lado, né, Ari? Mas você não escapa não, Ari. Melhor de... Mas tá escapando já. Tá. Que eu tô vendo daqui. Aí eu dei uma devastadora no Ari, velho. O Ari com o Minotauro. Ah, o Minotauro pra tomar devastadora não é difícil, cara. Se você tiver... Se marcar a toca com o... Você dá devastadora nele com o... O Massachusetts. Ah, tá. E o Massachusetts é Tier 8, hein? É, né? Que legal! Nenhum ponto. Lazo. Esse cruzadorzinho aí, ele costuma ser bem chatinho, viu? Lazo? É. Lembra do... Lembra do... Mosca? Ah. Bom, se você pegar a Tier baixo com ele... Ele é que nem o Mosca. Ah, tá. Só que com uma diferença bem básica. Ele tem torpedo. Quanto que é o torpedo aí? 4 quilômetros. Como todos os bons torpedos soviéticos, são só 4 quilômetros. Iluminação, né? É, bom. Não tem o que fazer. Tanto os Estados Unidos quanto a União Soviética na época achavam que torpedo não era armamento. O único problema deles é que perderam uma panca de navio pra torpedo, né? Ah, é. Eles diziam que torpedo não era armamento porque a tecnologia que eles tinham de torpedo, vamos ser bem franco, era um lixo. Então, a partir do momento que quando você disparava um torpedo, você tinha que rezar para ele não voltar de presente para você. Não é? É. Você dispara o torpedo e faz 500 orações para o torpedo não voltar. Porque o torpedo tinha o péssimo hábito de voltar pro lançador. E eu vou me ferrar. Tomei uma cidadela daquela agora. Agora o Lazo, o Congo, o Nagato e o Colorado em cima de mim aqui. Isso. O Exeter. É. Ele é. Esse daí sabe ser bem chato. Detalhe, ele tem uma coisa que você não sabe. Faço ideia. Explosiva. Quantos cruzadores britânicos você conhece que tem explosiva? Nenhum. Ele tem. E uma coisa muito legal também que ele faz, e isso é bem legal também, cidadela com explosiva. É da hora, hein? Cidadela com explosiva de arrebentar, velho. Porque na verdade você já conhece a boa e velha explosiva britânica, né? Uhum.
Pois é, explosiva britânica num cruzador? Chega da Cidadela, né? É. Pode não. Puta, me falaram que o Naisenau era um navio legal, meu. Aí é meio cegão, viu? Nossa, navio vesgo do caramba. Você mira num lugar e ele acerta outro completamente diferente. Eu acompanho um pouco a do japonês, né? Ah, não. Olha, eu com o... Eu com o Nagato, com o Fuso, com o... O próprio Yamato, meu, porra, eu faço estrago com os canhões deles. Diz assim que com o Bismarck melhora extraordinariamente melhor. É. O pior é que o cara que me falou que o melhor navio pra ele era o Gneisenau, me falou que o Bismarck é vesgo. Eu olhei e falei, ah, é? Interessante. Porque o que eu acho do Gneisenau é justamente isso, ele é vesgo. Outro navio que é vesgo pra caramba, cara, mas ele tem uma secundária que é admirável, é o Alsace. Alsace. É. Eu brinco de alface, o caramba 4, mas ele tem uma secundária que, olha, é de tirar o chapéu. E o coisa? E o... E aquele Tire 9 pra vocês lá, traçado? Que compra carvão. É bom? Vou contar com carvão? Ah, você já jogou com o Richelieu? Não, eu não tenho no barco. Não, porque o Richelieu é ele em Tire 8. É o... como é que chama? O Jean Bart. Isso, Jean Bart. Será que é bom? Gostou de jogar? Olha, uma coisa que o Rocha falou que é verdade, no caso do Jean Bart, é que a jogabilidade dele é basicamente igual a do Richelieu. Duas vantagens que ele tem. Você pode meter sua bunda numa ilha? E me ferrei. É diferente. Você pode meter sua bunda na parede ali e... Que bom, tô sem torpedo. Destruir meu tubo de torpedo. E meus canhões estão virando ainda. Que bom. Vou morrer. Tô chamando a atenção dele, mas tá difícil. Não, ele não vai largar o osso agora. Ixi, torpedo. Não tem problema, já paguei o conserto mesmo desse navio. É. Eu me distraí vendo o Nagato do outro lado e não prestei atenção no mapa. Me ferrei. É que eu vou ficar na minha mão, um pau. Tudo isso? É, enfim, é. Eita, que... Apesar que estão falando por aí, mas isso é só rumores também, não é nada confirmado. Do Super Yamato. Super Yamato? Quem que é o Super Yamato? Não, isso é rumor, são rumores só que estão lançando por aí que eles vão lançar o Super Yamato. Só que se lançarem, meu. Esse vai ser o navio mais overpower do jogo. É, vai ser da hora, vai ser interessante, né, cara? Não, olha só o lance. O Super Yamato era um projeto. E... Ah. O que ele tinha de diferencial? 50% mais antiaérea e canhões duplos, ao invés de serem triplos, como é o Yamato, de 510 milímetros. 510? É.
Eita, pô. E agora eu virei, ó. Cerejeira do bolo. É, Colin, que vou tentar pegar a assassina dela. Então... Então, você imagina esse monstro na água, né? Ah, vai ser... Detalhe que pra suportar esses canhões ele era, parece que 200 ou 300 metros mais comprido. Vixe, excelente. Ó, o Yamato em si, pelo tamanho dele, ele até que não é lento, né? É rápido. Só que foram o... Sabe o I-401 que aparece em desenho animado, Caramba 4? Ah. Esse submarino existiu. Ah, 10 deles foram afundados pelos Estados Unidos. E foi provado que existiram porque acharam os naufrágios dos navios que os americanos afundaram. Detalhe. Sabe o que, que ele era antes de qualquer coisa? Um porta-aviões de ataque furtivo e preciso. Cada um deles podia lançar 3 aviões. Você já pensou se essa tecnologia tivesse vingado no começo? É isso, interessante. Nossa! Hoje em dia não tem o porquê, porque a gente já tem, como é que chama? Mísseis, né? Não tem porquê você fazer uma dessa. A menos que você queira querer fazer um ataque aerotransportado, não, assim é besteira. Você pode disparar mísseis mar-terra e fazer um estrago sem custar a vida de piloto. E aí? Fala! E aí? Hoje o Rick não aparece, hein, ô Paulo? Eu vi ali a mensagem. Aí, caiu uma bala pro lado de lá, uma bala pro lado de cá do barco. No barco mesmo nada. No barco nada, não. Como é que pode, cara? Não, esse navio é vesgo, cara. Putz. Esse naviozinho não, sabe ser vesgo. Não mataram o Koenig ainda, cara. Porra, velho. E olha que não é nem zoeira. O navio tá upado no talo. Bom jogo pro pessoal da VRF, jogamos contra esses dias na Cida Avalio. É, vai ser foda sair desse barco. E a gente ganhou. Ganhou, que a Luzia ganhou no mato. Vai ser foda sair desse barco. Ah, vai, cara. Se você não tiver bandeirinha, bicho, você vai penar nele. Vai continuar nele? Deixa eu ver aqui o negócio aqui. Pera aí. Quem chegou aí? Quem
É, eu tenho uma escolha, né? Eu posso pegar o Bismarck, mas vou ter que usar minha experiência mesmo. Bom, se você tem planos para um navio melhor que o Bismarck, cara, nem gasta seu tempo. Falta quanto? 6. 6 mil? É. Deixa eu te fazer uma pergunta. Opa, chegou o homem dos... do coração. Deixa eu te fazer uma pergunta. É essa. Você tem reparado que você não viu o Fuxi jogando com o Orc? É, Marco, você escutou? É. Você não tem visto o pessoal jogando com o Comfort na Clan War. Você não tem visto. Não. E você vê na Clan War Montana e Yamaha. Ah, mas eu acho que o GK é um navio bom, né, não? Não, cara, o GK é bom demais. É só que ele não é feito para jogar Clan War. É um barco que amanhã você fala, eu tenho que... Não, não tem. Dependendo do time, você não tem. Ele só serve pra rush. Ah, entendi. O GK, ele é bom pra caramba, mas ele tem um sinão. Você não toma a cidadela, mas tu toma porrada de 20 mil, de 25 mil. Ah, porque tu não me foca nele. O cara do lado de lá tá fazendo ponto do mesmo jeito, entendeu? Ah, entendi. E a cidadela dele é muito larga. Eu não sei, ele foi o meu primeiro tipo. Eu sou até hoje maravilhado com a secundária dele antiaérea. Agora ele tem um barco que eu, pra mim jogar, eu tenho que tomar umas providências. Eu não falei com montando aqui do jeito que tá, eu jogo nem tava, não. Ah, entendi. Ele é bom de tudo. Mas ele não tá entre os top pra jogar certo tipo de coisa, entendeu? Agora, Campo Rocha. O encoraçado chama-se Amar, não tem outro. É tudo seu. É tudo de bom. É tudo de bom. Mega, é da Cash. Ah, é. Se... Tem nome, cara. Esse jogo tem nome. E a massa. O Montana melhorou muita coisa. É, né? Muito. Melhorou muito. Coragem. O Bismarck é ruim pra jogar, ou Rocha? É? Ouvi falar que o Bismarck é menos cego do que o Gezenal, né? Ah, é. Mas o modo de jogar não é. Eu vejo, rapaz, esse povo jogando ali. É tipo 7, deixa eu descer. Eu vejo esse povo jogando ali. Tem barco que salva, tem barco que não é. Né, hein? Né? É. Da cash. Tem barco que é pra você dar salva. Tem barco que não é pra você dar salva de tiro. É pra você ir contando. Diferente. E o povo não vê isso. O Harugumo, por exemplo. Antes eu ficava dando tiro em sequência, que enche o saco pra caramba. Mas em salvo ele faz mais estrago. Enche o saco, mas não faz dano. É. Em salvo ele já não faz. Já não enche tanto o saco. Mas já faz mais estrago. Pega fogo mais. Faz o pessoal pegar mais, fogo mais fácil. Tem tudo que tem na base, cara. E se você der tiro de salvo,
você dá umas porradas bonitas. Agora você dá de sequência, você dá cai uma bala lá, outra bala cá, outra lá atrás dele, outra antes dele. Parece até sacanagem, mas é. Um deles é o mais anal. Ah, esse aí é nessa. Esse barco só passa mais, hein, cara. Um outro também que ele é vesguinho, vesguinho, é o Alsace. Só que a secundária dele, puta merda, viu? Cara, você vai reparar no Minas Now que ele tem aquela coisa que você praticamente ele te obriga a você sair de longa distância para média distância. É. A distância, o tiro dele é muito bom, ele tem esses torpedos que é uma defesa. Então ele te obriga aí pra frente a trocar tiro. Essa foda. Literalmente ele tira você da zona de conforto, né? É, ele obriga você a sair dali. Você lá atrás, cara, você fica dando tiro, que a pouco você não faz. É. Igual esse aqui, não é um apelão, é o que vocês querem estar jogando. Esse aí é, viu? E esse aí, ele é melhor com salva, viu? Não, esse é bom jogar de HF. Você dá uma salva de HF desde o nível de desempenho de raiva. É. Porta-aviões desse lado aqui. Nossa, dois porta-aviões, sacanagem. Não, legal foi uma partida de Tier 10. Aí uma coisa que eu não parei, se eu tinha mexido na minha. Eu devia vir pra cá. Ah, que beleza. Ah, o porta-aviões já me detectou. E a antiaérea desse cara aqui não é boa. O que faz? Ele não sabe sentar mijada, você não senta pra cagar. É. Que pariu, tá fazendo eu fazer uma volta com esse barco. Putz, vou levar uma cidadela agora de brinde. Missouri. É. Opa, levou mesmo, hein? Não chegou a ser cidadela, tá? Porque ele acertou. Ele acertou. Não, ele acertou. Esse estrago foi em vários tiros. Não foi aquela paulada sozinha, mas o Richelieu não duvido nada, não. Você tá ouvindo alguma coisa? Olha o porta-aviões. É, essa tá parte... Ouvindo? Essa parte eu não gosto. Vai, vou sair daqui. Olha só quanto dano que eu fiz, ó. 5 mil. Ai, Atrans, você vai ser meu... Meu prato cheio de hoje, vai. É cego, tá certo? Capture aquela área com um encoraçado? Beleza! Virei DD agora! Ah, incorpora! Incorpora! É, DD de 58 mil toneladas. Boa! Falando nisso, qual é o alcance do disparo do Caba? O Atlanta tá mandando bala em mim, você nem dá uma balada ali, né? Não é porque você tem um e gosta, né? Por isso que fala do Atlanta, né? Atlanta? Não, eu não tenho Atlanta, não. Não, marca que eu tô falando. Ó o Buco. Ó o Sinop ali, ó. Ih, vai de lado pro Missouri. Missouri vai sair aqui na frente. Ah, Sinop, você tá implorando, cara, na boa. Joga. Sumiu. Isso vem pra mim, hein? Vai, Jambar, vai na frente que eu vou atrás de você. Vai rasgando que eu vou costurando. Ô, Missouri, não deixa só um pouquinho, não. Bota a cabecinha pra fora toda, vai me dar uma porrada. Ah, você não quer sua cabecinha não, Rocha?
quem bota o pescoço pra fora. Mas não, o cara já é fortinho na cabeça, lá não faz porra nenhuma de vagabundo. É, eu já vi, já tem uns caras que entram no jogo aqui, mas acho que tem medo de arranhar a pintura, viu? Nem adianta disparar agora. Se uma coisa que navio alemão não tem é arco de... Opa, os mapas de lado. Mete bronca nele, não precisa ser com explosiva não. Pode enfiar a boa e velha perfurante alemã nele que ele não. Ele abre o bico. É, ele estando de lado, ele abre o bico. 4 mil. Pegou uma bala, 4 mil. Puta merda. Dá uma raiva isso, rapaz. Ai, meu Deus do céu, passa raiva. Olha o Richelieu aqui, ó. No Paraguai. Putz, Dedezinho, filha da. O Dedezinho acabou de me fritar aqui, é mole? Não, o Dedezinho acabou de me fritar aqui, detalhe, o Dedezinho é aliado, tá? Filha da mãe. Além de bater, ainda abre fogo contra mim, mas é um infeliz, né? Fala sério. Catei a cap, encorajado catei na cap. É, eu te falei, DD de 58 mil toneladas. Eu já falei com você, incorpore, cara. Qual sou eu que com esse negócio aqui, com essa banheira aqui atrás? Eu vou jogar torpedo no Missouri, cara. Que foda. Não, só depois de 7 quilômetros. Ah, já tô a 9, meu Deus. Já tá pronto pra morrer, né? Não dá nada. Torpedo? Do Gneisenau? A 6? Isso, vira mais um pouquinho. Um pouquinho do exército. Putz, não acertou. Não, só acabou aqui do LED. Eu chamando o time de vocês pra mim, vocês não conseguem fazer nada aí na frente. Ô, povo enrolado. Tá aqui, acho que cadê você? Eu? Nossa, eu tô do outro lado de vocês aí, cara. Eu tô do outro lado, eu vim correr atrás do búfalo. Fui parar do outro lado do mapa. Eu tô usando explosiva, cara, olha isso. Vem. Vou entrar no meio aqui, vem. Vem todo mundo. Pra mim. Olha aquele lá. Nossa, deram uma devastadora nele. Nossa, pegou o paiol, rapaz. Você é mau, hein? Não, eu não. Nossa, porta-aviões. Ah. Eu é devastador no Missouri. Não. Eu tive a comida do Miocha, tô comendo. Já até foi chocado que fez isso? É. Não. Ah. Nossa, porta-aviões, hein? Então, chocado? Ah, quanto torpedo. Porque se foi o Shokaku, não é de dúvida não, porque aquele que os porta-aviões japoneses dão cidadela. Porta-aviões, filha da puta. Ah, é pra porcaria de porta-aviões. Porcaria, você tá jogando porta-avião? É, devia ser deletado essa merda. Foi chato, cara. Olha, cara. Pior é porque eu dei uma resposta atravessada pra um cara que tava reclamando de porta-aviões, bicho. Sentimento, curioso. A resposta que eu dei atravessada pro cara, ele ficou puto comigo, tá? Sinop, que parque é esse? Ué, Tier 7, soviético. Sinop é
da cidade, tudo perto de Brasília. É. E a briga de Sinop e de Jean Bart, ó. Eu vou estar no meio. Jean Willis. Putz. O bom é que eu dou um tiro no cara e faço 900 anos. Que beleza, hein? Nossa, puta, tô ferrado. Tá lá no meu. Agora é o colorado que tá lá no fundo, tá olhando pra mim com uma vontade. Ah, o que, que adianta ficar na vontade e não poder fazer porra nenhuma? Nossa, o Sinop explode também, viu? Explode? Claro que explode. Explode. Explode? Aliás, você tem... Nossa, quanto torpedo! Você viu quanto torpedo não sei? E aliás, não é isso? Tá, porra! Torpedo aliado, Rocha? Quer dizer que... É, olha, vai pegar no Jambarte lá, cara. Olha, Judão, tá tão... Tá, porra! Um cara joga DD. Os caras jogam DD louco, né, cara? Os caras só de torpedo e falam que foda. Não, eles acham que eles têm direito de fazer tudo, cara. E você que se foda. Você tem que esperar ele fazer pra você resolver, sabe? Tomar a decisão. É. E não é assim, não, cara. Eu tenho, ó, tem muitas vezes que eu mudo de cap. Mas eu não fico com um certo tipo de jogador, porque eu sei que aqueles caras ali vão me dar problema. Eu saio fora. Eu já fiquei feliz da vida outro dia. Pior que eu tava jogando com o... Tava jogando com o Yamato, todo felizão. Indo pra cima do Montana. E daqui a pouco eu escuto o apito de torpedo. Eu falei, mas que diabo é isso? Não tem nenhum inimigo do outro lado, que eu olho, não é o Shima que me mandou 15 torpedos? Uhum. E da onde ele tava não tinha nem o que pudesse fazer. Olhei e falei, bom, já era. Acabou o jogo pra mim aqui. Ai. Quem chega? Ah, Rocha, você pode ficar feliz aí, é... Não morreu ainda. Quem é que não morreu? Você. Ô, Marquinhos, porra, o Leon tá no osso, cara. Então, eu mandei quatro tiros no Leon. Um, dois, três, passou lá no Rank Park. Porra! Ah, eu não aguento, cara. Vamos, tchau. Peraí. Ah, você tem que upar, você tem que sofrer. Eu tô tranquilo aqui com você, como diz o outro. É. Não tem como isso. Tamo junto? Não tem nada com isso, não. Aí não. Eu vou ter que dar uma saidinha aí e já volto. Vai lá. Eu vou ficar. Deixa eu ver se tem um botãozinho de tiro. Eu tenho habilidade chamada, cara. Porra, Deus. Nossa, aquele